Olá, sou Felipe Padilha Leitzke, coordenador do curso de bacharelado em Engenharia Geológica da UFPEL. A criação do curso de Engenharia Geológica ocorreu no ano de 2008, no âmbito do programa REUNE, e conta com uma duração mínima de 10 semestres, incluindo disciplinas básicas e disciplinas específicas nas áreas relacionadas à engenharia, matemática, física, química e geologia. A habilitação profissional dos egressos é como engenheiro geólogo junto ao CREA. Entre as atividades profissionais, os egressos atuam como profissionais liberais ou contratados em empresas públicas e privadas. O engenheiro geólogo atua na compreensão dos processos de formação e evolução da terra e na localização e extração de recursos naturais, tais como água subterrânea, petróleo e mineração de ferro, cobre, ouro e outros bens, por exemplo. Além disso, a área de atuação do engenheiro geólogo também compreende estudos ambientais do subsolo para obras de construção civil e avaliação de riscos. Oi, pessoal, tudo bem? Eu me chamo Gabriel. Estou finalizando o curso de Engenharia Geológica na UFPEL, no último semestre, e eu queria vir aqui conversar com vocês sobre as oportunidades que vocês vão ter de se desenvolver profissionalmente e pessoalmente caso optem por fazer esse curso na UFPEL. Inicialmente, eu gostaria de dizer para vocês que vocês vão entrar em contato com uma gama muito ampla de disciplinas, que vão desde as ciências mais básicas, como o cálculo, a física, a química e as disciplinas mais básicas da área de geologia, como também disciplinas mais avançadas, como são o caso das prospecções, o cálculo numérico, entre outros. Além disso, é fundamental que vocês tenham no radar de vocês as áreas que vocês mais têm afinidade, para que vocês possam participar de projetos dentro da universidade. No meu caso, eu tive a oportunidade de participar de três projetos, e esses projetos envolveram temas como a utilização de drones na geologia e na engenharia, geofísica, mapeamento geológico, petrografia e até a área de recursos hídricos. Além disso, também é fundamental que vocês mantenham no radar de vocês oportunidades dentro do mercado de trabalho, tanto para estágio como para um cargo no mercado de trabalho formal propriamente dito, efetivado. Durante o curso, eu tive a oportunidade de estagiar em uma das maiores empresas da área de fertilizantes do mundo, a Yara, que tem um polo industrial muito bem desenvolvido na cidade de Rio Grande. Hoje, eu estou finalizando meu TCC na área de geofísica aplicada a mapeamento geológico. E estou trabalhando com a construção de plataformas de petróleo na área de planejamento. Isso serve para ilustrar para vocês como é ampla o número de oportunidades e as áreas de atuação que vocês vão poder se inserir caso vocês optem por participar, por ingressar no curso de Engenharia Geológica da UFPEL. Além disso, eu gostaria de dizer para vocês que é essencial que vocês sejam pessoas resilientes, gostem de se reinventar e estejam prontos para os próximos desafios e para os grandes desafios que vão surgir na carreira de vocês, tanto no desenvolvimento pessoal quanto no desenvolvimento profissional. Vai dar tudo certo, fiquem tranquilos, foquem no sonho de vocês e acreditem que é possível, tá bem? É isso e sejam bem-vindos. Tudo bom? Eu sou o Matheus, natural de Canguçu, ex-aluno do curso, formado em 2018, 2018-1. Eu ingressei no curso em 2016, na verdade. Eu sou fruto de reopção do petróleo. Troquei para geológica no quinto semestre, depois de voltar dos Estados Unidos. E eu mudei para geológica porque eu sempre tive um pé a mais na parte de campo, na parte de rochas, na parte de caracterização, sempre que está mexendo com a terra, né, ficar nesse contato com a natureza. E foi por esse um dos motivos, né, que eu decidi trocar de curso, né, do petróleo para geológica. E o que me marcou bastante no curso foram algumas matérias bem aplicadas que nós temos, né, e o currículo inteiro do curso direcionado para resolução de problemas, por exemplo, as matérias como SIG, as matérias como geomatemática, prospecção geofísica, prospecção geoquímica, hidrogeologia. Então, isso que me chamou bastante atenção é nós termos um currículo muito aplicado, que dá para utilizar no meu dia a dia até hoje ainda utilizo. Hoje eu sou assistente ambiental da Finkler, aqui em São Paulo, e trabalho com gerenciamento de áreas contaminadas. E basicamente utilizo quase todas as matérias do curso que eu aprendi, eu utilizo no meu dia a dia. Então, esse é um ponto super forte do curso, que eu sou muito feliz por ter tido. Pessoal, abraço aí, obrigado pelo convite. Thank you.